Eu sou o Tuba, baterista dos Bexecleres, e essa aqui é a Gaia. A gente tava escutando muito rock and roll dos anos 50, tipo Elvis, Chuck Berry, Little Richard, Jerry Lee Lewis. Eu lembro que eu tinha visto aquele filme de Jerry Lee Lewis, A Fera do Rock, e eu fiquei enlouquecido assim com aquilo. Aí começamos a tocar, fazer show, bastante, assim. O Empório, toda... ficamos 4 anos e meio... Ah, o Gaia! Ficamos 4 anos e meio tocando no Empório São Francisco, Curitiba Pop Festival. A gente abriu pro Pixies, né? E era um mega festival, e tipo, pá, ninguém vai olhar pra nós, pá, uma bandinha local aqui, só gente grande, gigante lá. E aí a gente tava ensaiando, ah, vamos tocar de fralda então, vamos lá, vamos tocar de fralda. Aí pintou essa ideia e a gente fez, tocamos. Foi bem legal, tava uns 3 graus assim no dia do show, nosso primeiro disco em 2005. A gente lançou ele em vinil e junto com uma coleção de calcinhas assim, né, com aquelas calcinhas de algodãozinho assim, com o nome das músicas na bunda. Tipo, Santa Rock'n'Roll, quem disse que ela é santa não sabe o que ela faz, Aninha Sem Tesão. E sempre lá logo aqui no meio, assim. A gente foi tocando, viajando. Aí ganhava prêmio aqui, ganhava um prêmio ali, era indicado aqui, era indicado lá. E as coisas começaram a rolar, assim. Pá! Augusta é incrível, né? Uma das ruas mais espetaculares, assim. A energia que tem lá é bem forte, assim. É palco das maiores loucuras, de muita coisa, assim. É, é aquela coisa, né? É uma loucura atrás da outra, assim. É tanto que já me veio um monte de loucura na cabeça que já ficou tudo louco demais. Mas é aquela coisa até, que nem eu falo na letra, de ficar de manhã, até de manhã bebendo, assim. Já tá de manhã, tu não quer mais voltar pra casa, quer continuar bebendo. Bom que lá pode, isso lá vai fazer. Aí tu sai de noite, tá tudo que tu quiser, tem, né? Sexo, drogas, rock and roll, sim, tá bem servido lá na Augusta. A Augusta é foda. Gaia! Augusta vai pra rua, Augusta vai trabalhar, sempre seminua, procura. Eu tenho esse probleminha de exagero, né, que todo mundo tem. Então, porra, era tudo demais, assim, era muita bebida, era muita droga, era muito tudo. E aí eu percebi que começou a me fazer mal, assim, sabe? Eu já não tava mais compondo, tava errando demais nos shows, assim, tinha os shows que eu cheirava e tomava anfetamina junto, assim, não dava pra tocar porque travava tudo, assim, então... Na terceira música eu tinha que pegar a bateria e arrebentar a bateria porque não tinha condições de tocar, né? Então eu quebrava a bateria, pronto, agora não dá pra tocar mesmo. E aí me deu um estalo, assim, falei, pô, não tá mais legal, assim, sabe? O que era prazer, hoje em dia tá virando necessidade, então... Chega, né? Deu. Os 3 primeiros dias que é meio ruim, assim, né? Dá uma abstinência, assim, tu... Tu quer beber, quer cheirar, quer fazer o Diabo A4. Esse é o estereótipo do rock, é isso, né? Mas eu já não sou mais assim, esse estereótipo de roqueiro. Comecei a entrar pra minha essência, entrar pra dentro pra conseguir chegar na minha essência, né? Pra me conhecer, saber quem realmente eu sou, porque eu tava em crise de personalidade. Chegou uma hora que eu não sabia mais quem eu era, não sabia. O Carlos Eduardo, sei lá quem era, não existia mais. Aí tinha o Tuba. Tinha o Tuba que eu achava que era, aí tinha o Tuba que as outras, o jeito que as pessoas viam, e aquela terceira pessoa, que era o que aparentava ser. Então, isso na cabeça, assim, até hoje às vezes dá umas embaralhadas. Comecei a estudar bastante, tal, a filosofia budista, a filosofia hindu. Eu sempre gostei do espiritismo, Kardec, Umbanda, essas coisas, assim. Foi aí que eu cheguei no Daime, né? Quando eu cheguei no Daime, porra, consegui me curar, assim. Todo o Tuba veio muito, assim, o Tuba veio bastante. E aí eu comecei a aprender com todos os erros do Tuba, assim, todas as loucuras que eu fazia, todas aquelas coisas. O Daime me ajudou a entrar dentro de mim e começar a refletir a respeito de tudo isso. E sem falar também que o Daime, ele te mostra a verdade, né?
Acho que o pop, música pop não é música ruim. Eu acho que o lance tem que fazer uma música boa que venda, mas fiel ao teu estilo, fiel aos teus princípios ali. Aí eu acho que isso não tem problema, mas agora tu mudar completamente, assim, te vender, te prostituir, pra fazer um som que não tem nada a ver contigo, só pra vender, aí eu já não concordo, aí eu já acho que já não é legal. E é isso é que é a visão do pop, né? O que manda, assim, é a grande mídia, né? É aquela coisa, ó, vai o produtor, monta uma bandinha do monte de gurizadinha, ó, um cabelinho assim, a roupinha assim, a atitude essa, as letras mais ou menos assim, as músicas assim, vamos ganhar dinheiro. Aí o cara vai lá e paga pra tocar no rádio, paga pra tocar na televisão, já vai e bum, a banda bomba explode. É o tal do mainstream, né?